Senhor, meus irmãos e meus amigos em Cristo Jesus. Eu sou o presbítero Kleber Gomes, da Assembleia de Deus Tempo de Vitória, em Vista Alegre. Também sou representante da UMEM, da União de Militares Evangélicos da Marinha, sou suboficial da Reserva. E, meus irmãos, eu venho aqui para trazer uma palavra para você. Hoje eu quero trazer uma mensagem que está lá no livro de Marcos, no capítulo 4, no versículo 41, só a parte B, que diz assim: mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Meus irmãos, o que tenho para você esta manhã, nesta manhã deste dia, é que Jesus, ele acalma qualquer tempestade. Jesus é poderoso, meu irmão, é tremendo. A Bíblia nos fala que os discípulos foram atravessar o outro lado do rio. Jesus os ordena para que eles vão atravessar, vão chegar do outro lado. E Jesus então chama os discípulos e diz: passamos para a outra margem. E entraram todos os discípulos dentro daquele barco junto com Jesus. Porém, Jesus, meus irmãos, ele, antes de entrar no barco, ele passou muito tempo pregando a palavra de Deus. Ele se cansou muito. Ele passou o dia pregando, passou o dia fazendo a obra do Senhor. E então ele usou até mesmo o barco, irmãos, como púlpito para pregar. E ele então pregando a palavra e muito cansado, ele chama os discípulos e diz: passamos para outra margem. E entram no barco junto com Jesus, porém Jesus, muito cansado, deita-se no barco e põe a sua cabeça num travesseiro. E ali ele dorme, ele descansa, porque Jesus, além de 100% Deus, Jesus também era 100% homem, meus irmãos. E ele sentia o mesmo cansaço que nós sentíamos, Então, os discípulos começaram a navegar e, navegando, diz a palavra de Deus que no meio da sua navegação, já acredito que por volta da madrugada, Jesus, junto com os discípulos naquele barco, houve uma grande tempestade. Uma grande tempestade de vento muito forte, que batiam as ondas por cima do barco de forma que se enchia o barco de água. E os discípulos então, meus irmãos, eles ficaram muito atemorizados, apesar de que todos eles que estavam ali eram experientes, homens experientes, pescadores, que conheciam a navegação, que conheciam tudo a respeito de uma tempestade, como sair de uma tempestade. Porém, meus irmãos, neste dia estava muito difícil, a tempestade era muito grande, era muito forte, batiam as ondas muito forte, o barco balançava demais, as águas entravam para dentro do barco. Talvez alguns deles querendo tirar a água para fora e não conseguia. Então, meus irmãos, Jesus estava naquele barco, estava dormindo em meio à tempestade, estava tranquilo em meio à tempestade que estava passando naquele momento. E os discípulos estavam atemorizados. Eu acredito até que eles não queriam acordar Jesus, porque eles eram homens experientes. Eles achavam que Jesus, isso eu estou supondo, talvez eles achavam que Jesus não tinha a experiência que eles tinham, mas eles esqueceram que Jesus é Deus, irmão. Jesus é aquele que acalma qualquer tipo de tempestade.
aquela tempestade que vem na tua vida para te assolar, aquela tempestade que vem para te derrubar, aquela tempestade que vem que você acha que vai naufragar, irmão. Mas saiba de uma coisa, Jesus está no barco contigo. Você passa pela tempestade, mas passa com Ele, irmão. Jesus estava no barco junto com os discípulos atemorizados, pensando que iriam perecer, então acordam a Jesus, eles não veem outra alternativa a não ser chamar a Jesus, e eles vão até Jesus e dizem: Senhor, será que tu não vê que estamos perecendo? Veja, meus irmãos, Jesus então levanta-se, acorda, desperta, e vai diante ao mar, e diz: vento, cala-te, mar, aquieta-te. E diz a palavra de Deus que no mesmo instante o vento se calou e o mar fez grande bonança. Meus irmãos, qual a tempestade que você está passando neste momento? Qual a tempestade, meus irmãos, que vocês estão passando? Saiba, meu querido, que Jesus é o único que pode fazer a tempestade da tua vida sanar. Jesus é o único que pode fazer a tempestade, aquilo que você está passando, louvado seja o nome do Senhor, virar bonança. Jesus está no barco contigo, meu irmão. Independente da situação que você esteja passando, Ele está no barco com você. E saiba, assim como Ele falou para os discípulos: passamos para outra margem, assim você vai passar para o outro lado. Você vai passar por esta tempestade, mas você vai chegar do outro lado, porque Jesus está no barco com você. Independente de qualquer coisa, creia no Senhor, porque Ele está junto com você, aleluia, passando esta situação. Mas se Ele está com você, você apenas vai passar, mas vai chegar do outro lado. Louvado seja o nome do Senhor. Assim os discípulos passaram por aquela tempestade. Jesus, vendo a tempestade, disse: vento, aquieta-te, mar, cala-te. E tudo se fez uma grande bonança, meus irmãos. Eles então ficaram atônitos com o que estava acontecendo e disseram: que homem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Que pessoa é essa que dá ordem ao vento para ele se calar, que dá ordem para o mar e ele se acalmar? Só Jesus pode fazer na tua vida, meu irmão, a tempestade sanar, a tempestade acabar. Creia nisso, ore, entre em oração, entre em comunhão com o Senhor, aleluia, entregue a tua vida a Ele, meu irmão, e saiba que Jesus é o único que pode fazer a tua vida se transformar, é o único que pode fazer a tua vida, louvado seja Deus, virar uma grande bonança. Mas para isso, você tem que entregar a sua vida a Jesus e saber que Ele é o autor e consumador da nossa fé. Saber que Ele é o único que pode fazer grandes maravilhas na nossa vida, mas nós temos que nos entregar a Ele. Nós temos que entregar a nossa vida a Jesus e deixar que Ele conduza o nosso barco. Vamos passar pela tempestade, vamos passar pelo vento forte, mas Ele estará conosco e chegaremos do outro lado. Aleluia, glória a Deus. Se você quer passar para o outro lado, entregue a sua vida a Jesus e deixa que Ele conduza o teu barco nesta tempestade que você está passando. E saiba de uma coisa, vamos passar para o outro lado. Veja o que está acontecendo ultimamente, irmão. Essa tempestade, este vento forte que o Brasil, que o mundo está passando. Mas saiba de uma coisa, tudo isso não passa, aleluia, do controle das mãos de Deus.
tem que passar por ele. Ele está no controle de todas as coisas. Ele sabe de tudo o que está acontecendo. E se isso está acontecendo, é para que o seu nome seja glorificado. É para que o seu nome seja exaltado, meu irmão. Deus faz tudo para que o seu nome seja glorificado. Você vai glorificar o nome do Senhor. Você vai passar por esta tempestade. Você vai passar por este vento forte. Mas Jesus está contigo. E do outro lado você vai chegar, assim como os discípulos chegaram. E você vai dizer: que homem é este? Que Deus é este? Que Senhor é esse? Que até o vento e o mar lhe obedecem. Louvado seja o nome do Senhor. E agora eu quero orar com você. Louvado seja Deus. Eu quero dizer a você, meus irmãos, que a UMEM, ela está num projeto de oração. E todos os dias tem um militar, tem um homem de Deus orando pela tua vida. Todos os dias tem um irmão, um servo de Deus orando por você. E eu quero te chamar agora à oração, porque a oração da fé, aleluia, ela remove montanhas. A oração da fé curará o doente, o Senhor levantará. E se houver cometido pecado, ser-lhe-ão perdoados. Amém? Vamos orar. Louvado seja Deus. Pai, nesta hora, Senhor, eu te peço, Deus amado, no nome de Jesus Cristo, para que tu venhas intervir na nossa vida, meu Pai. Assim como os discípulos, Pai, passaram naquela tempestade e foram vitoriosos, chegaram do outro lado, Senhor, eu te peço, meu Deus amado, que nós possamos passar essa dificuldade que estamos vivendo, Senhor, que nós possamos passar por esta tempestade que está sobre nós, Senhor. Esteja conosco, meu Deus, cala o vento, Senhor, aquieta o mar da nossa vida e faz com que chegamos do outro lado, Senhor. Eu te peço, Pai, no nome de Jesus, venha abençoar a nossa vida, venha abençoar este Brasil, venha abençoar, Senhor Jesus, esta nação. Oh Deus, sara a nossa terra, Senhor. Eu te peço no nome de Jesus Cristo, Pai, vem nos abençoar, Senhor. Pai, perdoa os nossos pecados, perdoa as nossas falhas, as nossas iniquidades. Ser conosco, Senhor, eu te peço. Vem nos abençoar poderosamente, Senhor Jesus. Escreve o nome do livro da vida, Senhor Jesus, para aqueles que aceitem ao Senhor como Salvador da sua vida, da sua alma. Meu Deus, eu te peço, Pai, no nome de Jesus, vem abençoar ao bem, vem abençoar, Senhor, Jesus, a tua igreja, vem abençoar o teu povo, Pai. Eu te peço, Senhor, eu te peço, Senhor, meu Deus, por aqueles que estão no hospital, Senhor, meu Deus, doentes, Senhor, precisando de uma cura, Senhor, meu Deus, punha tuas mãos naquelas vidas e cura e sara, Senhor, eu te peço, para que o teu nome seja exaltado na vida dessas pessoas, Senhor. Eu te peço pela polícia militar. Oh, meu Deus, eu te peço, Senhor, pelo corpo de bombeiro. Eu te peço, meu Deus, pelo guarda municipal. Eu te peço, meu Deus amado, aleluia, pelas forças armadas. Ah, Senhor, abençoa o nosso presidente, meu Deus. Abençoa esta nação, Pai. Que o teu nome seja glorificado na vida de cada um, Senhor. Que o teu nome seja exaltado, meu Deus, aleluia, na vida de cada homem de Deus, que está, cada mulher de Deus, que neste momento está orando comigo, Senhor. Ah, Deus, estende tuas mãos, Pai. Abençoa esta pessoa que está aí do outro lado, orando comigo, Senhor, meu Deus, pedindo forças, pedindo para que passe esta luta, para que passe esta tempestade e que possa chegar do outro lado são e salvo, meu Pai. No nome de Jesus eu te peço, abençoa, Senhor, as famílias navais. Abençoa, meu Deus amado, todo o teu povo, teu corpo de obreiro. Abençoa todas as congregações que estão, Senhor Jesus, orando e buscando tua face, meu Deus, pedindo para que o Senhor possa fazer um milagre na vida desta nação, Senhor. Muito obrigado, Deus. É o que eu te peço, Senhor, no nome de Jesus Cristo. Amém. Graças a Deus. Meus irmãos, fica na paz do Senhor e que Deus te abençoe.
Thank you.